O nosso paciente, ele nos paga por resultado. E se um paciente chega com vários desequilíbrios, com um nível de cronicidade muito grande, e você propõe para ele um tratamento, e dentro desse tratamento você fala: não, é tranquilo, rapidinho, duas, três sessões você vai estar zero bala. Isso cria na mente do seu prospecto, do seu paciente, que ele vai melhorar rápido. E como um paciente que tem desequilíbrios crônicos melhora rápido? Não tem como. Então você já pecou, já errou no maior ponto que você não poderia errar, que era gerar uma expectativa no seu paciente. E quando você gera essa expectativa no seu paciente, você quebrou a linha da confiança desse paciente. A linha da confiança. Ele confia em você. Mas aí você falou que era fácil de tratar, que ele ia ter respostas surpreendentes. E aí você começa a trabalhar, só que ele tem muitos desequilíbrios energéticos e não dá tempo de você reequilibrar tudo isso em três sessões. O que acaba gerando uma frustração no seu paciente e uma crença de que a acupuntura não funciona. Então, o posicionamento frente ao paciente, o saber explicar é de extrema importância para os resultados eficientes do seu paciente. É você saber posicionar ele: olha, isso aqui nós temos que seguir uma linha terapêutica que não vai ser da noite para o dia, mas vai ter boas melhoras. Tá? Mas você precisa entender que o seu organismo tem um certo tempo para reequilibrar. Então nós vamos fazer uma linha terapêutica, nós temos uma proposta terapêutica, uma proposta de tratamento que vai visar reequilibrar essas patologias físicas que você está sentindo. Reequilibrando ela, nós vamos buscar reequilibrar as energias que geraram esse desequilíbrio e, por fim, ainda podemos fazer um reequilíbrio emocional, que é as emoções que geram os desequilíbrios energéticos que geram as patologias físicas. Se você consegue explicar isso para o seu paciente, ele vai gerar aquela linha de confiança e ele vai ver, né, que esse trabalho terapêutico ele vai acontecer passo a passo. Então isso diminui os níveis de frustração, então deixa ele adepto a pagar o tratamento, a continuar o tratamento e a estar comprometido com o tratamento. Senão você quebra o processo de melhora do seu paciente com a frustração dele. E é isso algo que nós não queremos em momento algum.